A versão do Dia do Trabalhador mais popular é aquela da paralisação de trabalhadores que protestaram nas ruas de Chicago em 1º de maio de 1886 pedindo melhores condições de trabalho. Nesta paralisação houve represálias, mortos e presos. Agora a história que você precisa conhecer. Adam Weishaupt fundou sua própria ordem em 1º de maio de 1776, a Ordem dos Perfectibilistas. A ordem não era igualitária ou democrática. Sua missão era abolir os governos monárquicos e religiosos de Estado na Europa e colônia. Adam Weishaupt foi educado por padres jesuítas, por isso acreditava na existência de uma distinção racional, fora e acima da fé, acessível a qualquer pessoa e que poderia levar indivíduos à perfeição. Tornou-se reitor da Universidade de Ingolstadt em 1773, onde fundaria a Ordem dos Iluminatis. Seus primeiros membros foram seus alunos. Eles eram divididos em três categorias. Primeiro, berçário. Níveis de preparação, noviço minerval e iluminatus menor. Segundo, maçonaria. Graus ascendentes e iluminatus major e iluminatus dirigens. Terceiro, mistérios. Grau presbítero, regente, magus e rex, o supremo. Em 1884 o governo bávaro decretou uma lei que bania todas as sociedades secretas, incluindo Illuminati e até maçonaria. Adam foi demitido de sua catedral e foi para Ratisbona, cidade do leste alemão. Ele tentou de lá comandar a ordem, mas em meio a perseguições e rupturas internas deram a entender que a ordem tinha falido. É claro que ela não faliu, porque já estava enraizada e muito bem enraizada, pois seus membros tinham voto de silêncio e proteger os seus entre eles. Juízes, senadores, presidentes. Enfim, a ele. Quem era Adam Weishaupt? O judeu alemão Johann Adam Weishaupt nasceu na cidade de Ingolstadt, no condado da Bavária, na Alemanha. Aos 5 anos, com a morte de seu pai que era rabino, Adam foi criado por seu padrinho Jogan Eckstart, diretor de um colégio jesuíta e defensor da filosofia iluminista. Esse judeu estudou no mosteiro jesuíta de sua cidade, mas foi expulso pelos seus superiores, que descobriram seu contato com sociedades secretas. Adam planejou derrubar governos e a Igreja Católica. Fez um plano global no curto espaço de uma geração por meio de ações de violência urbana e exigiu obediência cega ao seu comando. Os membros da Ordem Illuminati começaram a se infiltrar na maçonaria para controlá-la. O banqueiro judeu major Amichael Rothschild financiou Adam em seu propósito de estabelecer uma nova ordem mundial e concedeu-lhe a tarefa de levar a teosofia Illuminati a judeus cabalistas alemães. Segundo a filosofia ocultista, o dia 1 de maio tem sido reservado para comemorar as forças místicas das trevas. 5 metas da NUM. Primeira, abolir a propriedade privada. Segundo, abolir o patriotismo. Terceiro, abolir a família e o direito à herança. Quarto, abolir todas as religiões. Quinto, abolir todos os governos. O poeta francês Fabre, em 1913, reduziu os planos de dominação global de Adam em sua síntese. Nada de autoridade, portanto, nada de governo. Nada de leis, de modo que nada de legislador, nada de família, nada de sociedade, não mais nacionalidade, não mais fronteiras, não mais pátria. Os alumbrados. Em 1492, judeus espanhóis fundaram um movimento filosófico chamado Alumbrado ou Iluminado, e um movimento semelhante foi criado por judeus franceses, em 1623.
Os Gerientes. Em 1771, o judeu cabalista dinamarquês Franz Colmer, que esteve no Egito, iniciou Adam nos segredos mágicos do egípcio Osíris, na Cabala e no Alumbrado. Com estes conhecimentos, Adam escolheu uma pirâmide com o olho aberto em seu interior aberto como sua sociedade secreta. Os Alumbrados é um movimento religioso e místico espanhol, originou-se em pequenas cidades da região central de Castela. Se diziam ser iluminados pelo Espírito Santo. Eles diziam que o cristão peregrino na Terra podia chegar à visão de Deus na perfeição máxima. Eles eram considerados entre eles impecáveis quando atingiam tal nível e com toda segurança praticavam orgias e abusos. Na sociedade estavam presentes altas pessoas do clero. Muitas pessoas do clero foram acusadas por simpatizar com eles. Inácio de Loyola, o fundador da Campanha de Jesus, foi um deles, mas escapou levando apenas uma advertência e os outros não tiveram tanta sorte. Judeus sefarditas. Inácio de Loyola, fundador dos Iluminatis e da Ordem dos Jesuítas que liderou a Contra-Reforma, era judeu sefardita marrano da Espanha. A Ordem os Iluminatis não foi inventada por Adam Weishaupt, mas sim renovada e reformada. A primeira ordem conhecida dos Iluminatis, ou seja, Alumbrados, foi fundada em 1492 pelos judeus sefarditas espanhóis chamados de marranos. Em 1623, marranos formou uma ordem na França chamada Gerientes, ou seja, guerreiros, que em 1722 foi mudado para a Ordem Illuminati. O Iluminado, nome dado a eles por uma associação de pessoas que professavam ter alcançado um conhecimento mais elevado de Deus, foram representados pelos Alumbrados na Espanha e os Gerientes na França. Uma seita de místicos surgiu na Bélgica, que desde sua fundação em 1 de maio espalhou-se grande parte da Alemanha católica. No começo ele se chamava de perfectibilistas. Os Mistérios da Baviera. No dia 1 de maio de 1776, na chamada Noite do Halloween, Festa dos Bruxos, um grupo de iluminados se reuniu num bosque da Baviera para criar a sociedade secreta, a Ordem dos Perfeitos ou Iluminatis. Adam ensinava iluminação racional acima da fé cristã para levar qualquer pessoa ao grau da perfeição. Os primeiros membros da sociedade foram universitários, logo após seriam aceitos apenas pessoas da alta sociedade. O barão Adolf Franz Friedrich Ludwig von Kingsjön, iniciado na Sifliou, a instituição, levando Adam para sua iniciação à loja maçônica em 1777. Obrigada por assistir. Se inscreva, curta, comente e compartilhe. Até a próxima!